Thank you.
Vale, vale, vale.
Quase parada, só depois. Passada, homem. Não sei se é isso. Fora, Pedro, vai, vai! Fica para fora da área!
Como é que se mete em pausa? Mas só agora entraram três. Olha, os galhos já estavam a jogar a botar. Então já tinha entrado um. Isso entrou uma bocada. Olha, é. Estás a ver a volta, a pensar nos baixos. Não, não, não. Ele ainda está tão limpinho. Os galhos. Bem jogado. Thank you.
Vamos, equipa! Vamos! Vamos!
Depois do árbitro apitar.